foi o nosso encerramento do ano de 2019 com um espetáculo maravilhoso. Foi um ano muito produtivo, com 100% de aprovação nos exames do Royal. Thank you.
Eu realizei hoje um trabalho junto com a professora Luciane Resch de balé. Eu pela primeira vez fiz a minha estreia no balé e tô feliz, deu tudo certo, foi maravilhoso, foi uma novidade para mim, então eu tô sempre aprendendo alguma coisa e dessa vez foi um pas de deux de balé clássico, coisa que eu nunca tinha feito. Adorei ter participado, gostei muito. Obrigado, Lu, por essa oportunidade, foi muito legal. Obrigado, Amanda, também, que dançou comigo. E esse ano eu me dediquei muito a outras danças, alongamentos, assim como o balé clássico, né? E ano que vem vamos dar prosseguimento nisso, porque o corpo tem que ficar sempre em dia, né? A gente acabou de encerrar o ano aqui na Dança Mais com o espetáculo A Bela Adormecida. Esse ano, tanto eu quanto a Lu, a gente se apresentou. Foi muito gratificante essa experiência novamente de estar no palco. E foi tudo maravilhoso. Tenho a agradecer a todo o elenco que participou, os alunos, os professores, que esse ano também fizeram uma participação especial no espetáculo. Thank you.
Eu fiz uma participação especial aqui no espetáculo A Bela Adormecida, da Danza Mais, que para mim é sempre um prazer e uma honra estar dividindo o palco com essa grande bailarina que é a Luciane Hesch, que é a dona, é a sócia daqui da Danza Mais. É, nós dançamos há muitos anos juntos e desde quando eu tinha 20 anos, hoje eu estou com 32. E assim, ao longo desses anos a gente foi trabalhando junto, foi evoluindo junto e que além da dança criou-se uma grande amizade, um grande carinho e respeito pela profissional que ela é. É, eu estou muito feliz de estar aqui participando mais uma vez com todos vocês e obrigado. Então, gente, o encerramento de um trabalho de um ano. Eu estou muito feliz, muito orgulhosa das minhas alunas. É um prazer enorme ver minhas pequenas se comportando como artistas e podendo mostrar todo o amor que a gente tem pela dança, essa paixão, esse negócio de ir para o palco. É uma bênção. Eu queria agradecer muito a Deus e a todo mundo essa oportunidade de estar aqui me apresentando junto com as meninas e junto com esse elenco lindo que eu amo tanto. Esse ano da Danza Mais, eu representei o papel da Aurora, que é a Bela Adormecida, e foi uma experiência muito bacana, porque eu sou professora da escola, então estar no palco com os meus alunos foi uma coisa muito legal. Fazia um tempo que eu não fazia isso, de dançar junto com os meus alunos, e voltar para os palcos depois de quase 4 anos foi uma experiência muito bacana, ainda mais porque eu vou passar um tempo fora. Encerramos mais um ano aqui na Danza Mais, foi um espetáculo muito gratificante, além de estar em cena também pude acompanhar os meus alunos ali do ladinho deles. Foi um ano difícil, de muito trabalho, mas valeu a pena assistir esse lindo espetáculo, deu tudo certo, o retorno do público foi ótimo e esperamos que venha um 2020 aí repleto de dança, muito mais coisas e novidades esperando na Danza Mais.